Aí, os meninos hoje treinando mais uma vez, time completíssimo lá em Santa Cruz do Sul. Técnico Elinho passando ali diante da câmera. Esse é o Gustavinho de Conte de Conte de Costas, né, para a nossa câmera aí da seleção brasileira. São imagens publicadas pela CBB no seu perfil nas redes sociais com a equipe de marketing da seleção brasileira, o time completo aí. Portanto, só o Lucas Dias que não está, porque está com licença paternidade, foi papai recentemente, e o restante do elenco lá todinho completo. Portanto, o time do Brasil treinando hoje mais uma vez. O jogo é amanhã, tá bom? Primeiro jogo do Brasil pelas eliminatórias, joga portanto aí contra a equipe de Porto Rico e depois volta a jogar no domingo, tá? Depois no domingo o Brasil joga de novo contra os Estados Unidos, as duas equipes lideram o grupo. O Brasil vencendo, a gente repete já esse primeiro jogo contra Porto Rico, um abraço, já tá lindo. Já garante aí, portanto, a sua classificação. Vamos torcer para que isso ocorra, tá bom? Bom, vamos ficando por aqui. Um grande abraço para todo mundo que está na audiência com a gente. Amanhã tem mais informações aqui no JR23 para todo mundo, viu, Samuel Sintra? Uma ótima noite e, claro, vamos torcer aí para que a seleção brasileira amanhã faça uma grande partida.